Hoje, dedicamos essa prática a você, Kaline, com gratidão, carinho e luz. O Ho'oponopono nos ensina que tudo pode ser transformado através do amor, que toda dor pode ser suavizada, que toda lembrança pode ser curada. Feche os olhos por um instante, respire profundamente. Sinta a energia do amor, da cura e do perdão envolvendo seu coração. Vamos começar. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito.
por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata,
eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline, abençoada,
eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Kaline abençoada, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Repita esse mantra todos os dias, de preferência ao acordar ou antes de dormir. Gratidão por estar aqui comigo nessa prática do Ho'oponopono. Se você quiser que eu faça uma meditação com o seu nome, deixa aqui nos comentários, eu vou adorar incluir você nas próximas práticas. Agora, se você sente que precisa de algo mais personalizado, com o seu nome e energia específica, é só clicar no link aqui na descrição para falar comigo pelo WhatsApp. E se você ama esse momento de conexão e quer aprofundar sua prática, eu deixei também o link dos meus produtos favoritos de meditação, como o Japamala. Lembre-se sempre: eu sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo.